Vocês tiveram o privilégio de ver o nascimento de um Samueda. Bem-vindos à nossa playlist, nesse último episódio, falando sobre essa raça maravilhosa. Agradecer aqui a Tatiana e ao Carlos pela receptividade, pelo almoço, pelo carinho de vocês, pelo amor que vocês têm ao que vocês fazem. Estamos no canil New Everest, aqui em Maringá, Paraná. E esses caras são caras de 20 dias de idade. É assim que se parece um Samueda com 20 dias de idade, é isso? Exatamente. Pequenos ursinhos, cara. Sabe que eu fiquei assim... Dá um carinho nela aqui, ela tá precisando de uma atenção, uma super atenção. É, tinha que ser mulher, esses aqui são meninos? Tem mais uma menina e tem... que você quer? É um menino. Olha só, esse aqui. Que delícia. Cara, eu só fiquei impressionado que eles têm garras como se fosse um garra de urso, cara. Se liga o tamanho da garra. Olha a garra desses caras aqui. Se liga isso aqui. Olha isso aqui. Meu, eu não lembro de filhotes assim tão novinhos com garras assim tão poderosas. Deve ser uma coisa por conta dessa história deles, né, de... Eles espantavam ursos, né? Espantavam ursos, esses caras espantavam ursos. Eles viam os ursos. Você falou que quando eles têm alguma disputa entre eles, resolvem em pé? É. Se acontece uma briga entre machos, às vezes acontece da briga acontecer em pé. É. Eles brigam em pé, como se fossem ursos, né? Não. Existe uma grande ligação, talvez. Isso aqui. Com o passado, né? Com os ursos que eles espantavam. Eles são muito primitivos, esses cães. São primitivos, esses cães. Bom, bem-vindos à nossa playlist. Já vai deixando um like, faça parte da nossa família. Se você não é inscrito, será que ela quer ir mamar, isso? Isso. Pode levar pra mamar, leva pra mamar. Eles estão mais tranquilos. É, hoje nós vamos... fazer todo esse desenvolvimento, nascimento, agora caras com 20 dias, nós vamos conhecer um Samueda com 60 dias, é isso? 50, isso. 60 dias, que é quando a fase urso dele, é isso que você fala de fase urso? É. Que mais parece um urso do que um cachorro? Exatamente, é. Porque começa a ter muitas mudanças na pelagem, né? O focinho, as orelhinhas já mudam de posição, eles vão ficando com as orelhinhas em pé, né? Mais posicionadas para frente, né? Eles vão tomando uma forma mais de urso do que de cachorro. Né? E depois, finalmente, com 3 para 4 meses, é isso? Isso. Quando é que vocês soltam para o cliente? Eles são liberados com 60 dias. 60 dias. A partir de 60. A partir de 60 dias. Isso. Tá. Como é que o teu cliente, o novo tutor, responsável, proprietário, enfim, como vocês acharem melhor chamar, como é que começa a ele se interessar? Ele faz o quê? Ele entra em contato com vocês? Ele já reserva antecipadamente? Ele não vem até aqui? Vocês fazem tudo virtualmente às ou vezes, não? Às vezes sim, Richard. É. Às vezes nós recebemos visitas, basta agendar, né? A gente combina data, horário, sempre são muito bem-vindos. Não, mas aí todo mundo vai querer ligar e vir. Como é que você... Aí você já quer... Como é que você identifica que um cara é um cliente já? Que é um cara que realmente está interessado e não é um cara que quer passear aqui e ver cachorrinhos fofinhos. Isso. Não, primeiro ele vai... A gente vai ter uma conversa, tudo, lógico, por telefone. Ele vai mostrar a intenção realmente de aquisição do filhote aqui conosco, né? E ele vai preencher uma pré-reserva conosco. Tá. E ele vai entrar numa lista de espera. Uhul, toma. É isso vai aí. Vai entrar numa lista de espera. Vai... Faz questão de conhecer a pessoa que vai adquirir o cão. Uhum. É, para nós aqui, existe até um procedimento que a gente faz, né? De conhecer a pessoa para saber se a pessoa realmente está preparada para ter um cão. Uhum. Porque isso necessita de um preparo, né? A rotina da pessoa, se ela tem um lugar adequado para ter o cão, se ela tem... Isso é uma coisa que vocês se interessam também, sim, né? Sim, tá. Sim. Não basta ter o dinheiro para adquirir. Não. É. A nossa propaganda é o cão. É. É. Nossa propaganda é o próprio filhote, né? Ser bem recebido, bem cuidado, né? E as pessoas estarem preparadas para receber, né? Tá. É... Os cuidados em termos de saúde começam com que idade? Essa idade, eles ainda estão com a mãe, né? Estão mamando ainda. Mamando, até sim. O quê?
até que dá 30 dias? Os cuidados começam na gestação, quando a gente já começa a acompanhar o desenvolvimento com ultrassom. A gente já começa a acompanhar desde a gestação o desenvolvimento dos filhotes, né? Após o nascimento, eles começam alguns protocolos, né? De vermifugação. Tem isso. Isso. Aí com 30 dias de vida, eles são microchipados, né? Uhum. Para serem identificados. Na sequência, né? Após a liberação do nosso veterinário, com em torno de 42 dias antes da vacinação, nós fazemos um hemograma para confirmar se o cão está realmente desverminado, se ele não possui nenhum tipo de doença infecciosa. E aí sim o cão é vacinado, na sequência, né? Vacinação importada. Isso, vacinação importada. Eles são... antes da liberação também é feito a gente costuma fazer um raio-x de quadril, para mostrar mesmo as articulações. Além do ultrassom, né? Que também serve para mostrar... como é que o cão está? Como é que estão os órgãos vitais? Se tem alguma anomalia, alguma má formação, né, que possa comprometer a saúde do cão. Engraçado, aquela que se... essa é aquela cauda que depois vai terminar aqui em cima de lado, meio de lado, né? Que ela fica aqui em cima, ela vem de lado, né? Meio que um C, né? Colocando de lado. Né? Mas agora a gente vê, ela é bem curtinha, né? Ele nasce curtinha mesmo. Eles têm a pigmentação do focinho, né? Da trufa. Já está aqui quase que completo, né? A pigmentação, isso é bem importante para nós. As orelhinhas, elas estão se reposicionando, elas vão ficar um pouquinho mais juntas e mais à frente. Né? Isso é tudo com o tempo, com o desenvolvimento. O olhar já é amendoado, observando, né? Você já sabe, por exemplo, olhando um cachorro com 20 dias, você já sabe no que vai dar? Não. Não. Não dá? Não. É muito precoce, né? A gente 20 dias ainda não é suficiente para você saber, né, se esse cão realmente vai atingir os parâmetros. Normalmente atinge, né? Porque é muito homogêneo, né? Você vê que é uma ninhada muito, muito homogênea, né? São muito próximos em tamanho, mas é preciso mais tempo para avaliar, né? Ainda é muito cedo, né? Que coisinha. Digito isso. Ele fica com a mãe até que idade? Até 33 dias, 34 dias de vida, mais ou menos. Aí, após isso, ela já começa naturalmente a rejeitar os filhotes, né? Ai, imagino. Você começa, porque aí começa a empurrar com essas garras, já os dentinhos, já e começa a ficar incômodo. A primeira dentição já começou a aparecer, né? Fica incômodo. Aí, nesse ponto, começa a trocar a amamentação pela papinha, né? Começa a fazer a substituição e vai liberando os filhotes aos pouquinhos para comerem ração, né? Isso é um processo um pouco lento, né? Mas demora alguns dias, mas com 36, 37 dias eles já estão comendo ração já. O que é uma ninhada de samoeda? Quantos, em média, dá? Um número bom é 6 filhotes. É, 5 a 6. Um número normal, né? É pouco, né? É. Não, não é muito. Não, eu digo assim, para uma gestação... Não, seria. Mas a gente vê outras raças dão, sei lá, ou 10. Sim, dão, sim. Não é muito cachorro. É, mas assim, porque quando você tem um número muito maior que 7, 8 filhotes, normalmente acaba vindo filhotes prematuros, né? Uhum. Acaba acontecendo de nascer prematuros, pequenos. Às vezes os filhotes, eles têm um tempo gestacional menor do que os outros, né? Mas é um número médio que a gente tem de filhotes são 6 filhotes por ninhada. Isso. Em média, 5, 6, 7 filhotes. Entendi o que você falou. Ai, que idade fofa demais, né? Eles podiam ficar só assim, não podia não. Muito bem. Vamos partir agora para entender o que é um samoeda de 50 dias de idade, a idade do urso. Estamos em outro momento, não sei se vocês perceberam, né? De quando a gente estava com um filhote de 20 dias, quase 6 meses depois eu voltei. Eu voltei porque aqui não é uma fábrica de cachorro e não tem todas as idades o tempo todo. Então eu tive que me adequar aos nascimentos e estamos agora com filhotes de 30 e filhotes de 50 dias. A gente hoje também vai entrevistar pessoas que adquiriram, né, cachorros aqui no canil e que eu vou escutar a opinião deles. Como é que eles estão vivendo com samoiedas na casa deles? Como é que está a vida deles? Que tipo de pessoa é a pessoa que adquire um samoieda, né? Bom, estamos novamente, Tatiana, Carlos.
que não é Carlos, é Rogério. Carlos Rogério, né? É. Você prefere Rogério? Pode ser Rogério, é, Carlos. Carlos. Ai, tá. Muito bem, hoje, né, nesse momento que nós estamos com um filhote de 50 dias bem folgado aqui no meu colo, praticamente essa idade que vai pro seu novo tutor, né? Daqui 10 dias já tá liberado. Então eu queria entender o que é uma liberação, ou seja, antes do novo tutor, proprietário, enfim, responsável receber, o que ele tem de garantias, o que é que vocês fazem antes de entregar, né? Para certificar que ele está recebendo um animal sadio. E outra é como é que vocês enviam. Eu acho que você que é piloto, né, de avião, acho que melhor que ninguém para dizer, né, qual a segurança que a gente tem hoje, que a pessoa pode retirar aqui, pode... Você despacha. Então, queria entender essas duas coisas. Tatiana, vamos começar com a saúde dos bichos? Legal. Bom, Richard, eles passam primeiro por uma triagem de exames antes da liberação. Uhum. São inspecionados, né, passam por um exame clínico completo pelo nosso responsável técnico. São radiografados de quadril e cotovelo. Passam também pelo hemograma completo antes da primeira dose. Lembrando que nós só trabalhamos com a Pfizer, laboratório norte-americano, não trabalhamos com marca nacional. São microchipados. Passam também por uma inspeção, né, o exame clínico com o Dr. Cláudio, onde verifica se batimentos cardíacos, coordenação locomotora, frequência respiratória. Então, assim, Richard, o filhote só vai ser liberado mediante total e plena saúde, tá, certo? Após os 2 meses. Não liberamos no período inferior. Tá, quer dizer, daqui 10 dias, né? Se pegar, então, só pra gente ter um... Esse cara tem 50 dias, esse cara aqui, né, na menina, na verdade, essa menina tem 50 dias. Daqui 10 dias ela já tá com todos esses exames feitos e liberada para poder seguir a sua vida. E aí, como é que faz para... Então, muito bem, eu me interessei... Eu quero um Samoyeda, ou eu faço como... Ou faz que nem o Richard, vem até Maringá, aproveita e vem conhecer o local onde o seu novo cão nasceu, ou você recebe via aérea, isso? É, são essas possibilidades. É. O cliente, ele tem a possibilidade de vir até nós, geralmente pessoas que moram próximo da gente, ou estados próximos, como São Paulo, recebemos muitas famílias de São Paulo, graças a Deus, e... Estados mais distantes, aí o transporte deve ser aéreo. E assim... E aí, Rogério? Você? Agora quero saber do cara que é piloto. Você mordeu meu dedão. As pessoas têm um certo receio, né, do transporte aéreo. Mas, na verdade, o estresse do cão, na verdade, não é necessariamente o transporte. O estresse do cão é quando ele se afasta dos irmãos, da mãe. Esse é o estresse. Então, uma viagem de carro, por exemplo, ela dura muito mais tempo do que uma viagem. Imagina para o Nordeste, vai 3 dias dentro de um carro, pois fritando. Então, a vantagem do transporte aéreo é a rapidez em que acontece. As empresas aéreas têm um setor treinado para lidar com carga viva, né? O local onde o animal é transportado é um local climatizado, pressurizado, né? E existe toda uma preparação para que o cão saia do canil, que ele seja transportado com segurança. Então não existe nenhum tipo de problema. Nesse tempo que a gente cria, que são mais de 20 anos, nós nunca tivemos um relato. Ah, é que agora recentemente teve, aí eu vou dar o meu parecer aqui, porque recentemente teve um caso, dois, né? Um cachorro que fugiu de dentro do... meio suspeito até, para falar a verdade, depois acharam o cachorro. E outro até teve um cachorro que veio a óbito, né? Então assim, eu vou dizer minha opinião, é o seguinte... São 2 casos isolados. Quantos cachorros diariamente seguem viagem transportados via aérea? Quantos? Caiu um avião, infelizmente, da TAM, recentemente, para mim é recentemente, mas já faz algum tempo, talvez você seja jovem e não se lembre, mas tem um memorial ali no aeroporto de Congonhas. Caiu um avião. Então, caiu um avião. Um. Quantos milhares de voos não caíram? Um caiu. Não dá para fazer a legislação em cima dessa exceção. Essa exceção. Tem que ser transportado hoje, tem uma série de regulamentações para... tem que ser transportado com água, com coisa, que inclusive tem certas coisas que eu discordo, para falar a verdade, porque a gente acha que é bem-estar animal e não é, né? Porque o bicho, quanto mais estômago vazio tiver para viajar, melhor para ele e para todo mundo, né? Mas
Então, sabe, caiu um avião, então vamos proibir a viagem aérea. Carta de motorista, não vamos emitir mais, carro é um perigo, já matou gente. Então não vamos mais permitir que pessoas tenham carros, tirem carteira de motorista, não vamos permitir mais voos, sabe? Então assim, vira um negócio que é surreal, porque a gente sabe que atrás disso tem outras coisas, né? Que é a questão animal e a questão de... Agora, a cachorro adotado pode mandar, viu, por avião, aí você não tem problema nenhum, viu? Esse tá tranquilo, sem problema. A gente sabe qual que é a questão no fundo, né? Enfim, vocês despacham para o Brasil inteiro? Sim. Importante lembrar, Richard, que ele vai numa caixa de fibra apropriada para o transporte aéreo, no qual ele dá uma volta 360 graus, confortável, e com água, né? O tempo todo hidratado, a viagem toda. E realmente, o que a gente evita é o estômago cheio, né? É, lógico. Como você falou. Muito bem. E chega bem. Nós vamos fazer, nós agora vamos entender como esses caras crescem mesmo. E aí eu de novo, ou como você pode emagrecer, porque vocês vão ver como eu tava mais gordo na próxima fase. Eu quero mostrar, na verdade, como esse cara de 50 dias cresce rapidamente. Você, é importante que você saiba o cachorro que você está recebendo. Para evoluir para um cão de 2 meses e meio ou 3 meses e meio. É isso que nós vamos mostrar agora. Trazer esse cachorro. Musk tem que idade? Musk tá com 2 meses e meio. Né? Peraí, ó, tá pequenas mordidas na coxa aqui, ó. Pra começar a já aprender a ser um cachorro que não tem medo de urso. Não tem medo de urso. Lambeu. 2 meses e meio. 2 meses e meio são 60, 70, 70 dias. 70, isso aí. Mais ou menos 70 dias. Tá, a gente aqui tá fazendo, vocês veem, o pacote completo, né? Mostrando que você saiba o que você vai receber em casa. Muito bem. Depois de 2 meses e meio, vem o... De 3 meses e meio. Cuidado, preparem-se. Deixa eu ver, traz ele aqui. Será que aguentamos toda essa turma assim, desse jeito? E a diferença? 1 mês depois, cara. Cara, o Defense fez assim, que é o adolescente que espichou, é isso? É isso aí. Muita academia, muito... Olha muita só! Muita batata doce. Ai, a cauda já tá na posição, ela já vem para... Já tá inserida. Olha lá, olha lá como a cauda já tá inserida. Forma de gancho, né? Ó. Uhum. Caldinha inserida, tchuc-tchuquinha com ecos. Ai, que... Que cachorro delicioso, gente. Que cachorro delicioso. Que gostoso, que gostoso. Esse aqui já tá fazendo a juba, ó. Tá começando a fazer a jubinha. Essa fase... Pega esse aqui, pega o musk aqui pra poder brincar um pouco com esse cara. E 6 meses, eles estão fazendo aquela... Formando a jubinha em volta do pescoço aqui, ó. A jubinha se formando, tá vendo? Uhum. Essa aqui já é a jubinha, tá tomando características aí de um macho, um samoi da macho. Que samoi da muito macho. Ó, eu vou mostrar pra vocês como samoi das brigam com ursos desse jeito. Os ursos atacam aqui e atacam aqui, depois atacam aqui e mordem aqui, ó. Os ursos, eles mordem aqui, eles têm que tomar muito cuidado. Terríveis esses ursos. Terríveis, terríveis, esses ursos são terríveis. Que gostoso, que gostoso. Ai, ai. Bom, tudo é lindo e delicioso, é porque, cara, porque vocês falam, né? Mas eu quero saber o seguinte, nós temos uma surpresa para vocês. Nós vamos falar com um dos seus clientes que adquiriu aqui um cão com vocês. Você não entendi, você é daquele que gosta de desafios mortais. Então vamos ver se você aguenta, se você aguenta. Nós vamos conversar agora com um cliente aqui. Ai, ai. É, do canil, para ver se realmente tudo isso que vocês falam. Eu quero saber a vida de um samoeda fora aqui do New Everest. Que tal?
Fechado? Fechado. Combinado. Ok. Senta. Isso aí. Dá tchau. Dá tchau. Tchau. Dá. Eles são muito, muito dóceis. Agora, deita. Nossa. Aí, vem cá, aproveita esse momento lindo, vem pra cá. Como é seu nome? Silvana. E você? Renato. Renato Silvana, e esse é o John. Esse é o John Kennedy. Tá, ó. Maravilhoso. Você é a? Elisete. Ed. E ela? Kiara. John e Kiara. Tem a mesma idade. Mesma idade. 4 anos. 4 aninhos. 4 anos. É provável que sejam até irmãos. Vocês têm outro... Não, animal em casa? Outro animal. Qualquer não, animal. Só ele. Tá. Mas já tiveram outros cachorros? Não. Esse é o primeiro. E por que Samoyeda? Como é que caiu Samoyeda na vida de você? Porque falou assim, deixa eu ver, quero um Samoyeda. Nós conhecemos dois amigos nossos de São Paulo, Maurício e a Ana, e eles tinham essa raça já há 4 anos, que era o Baruque. E era do canil New Everest. Eu apaixonei, eu fiz 2 anos de especialização lá. Lá em São Paulo, eu ficava todo mês indo e ficava na casa deles. E eu apaixonei. E meu sonho era, como eu não sou mãe, eu optei não ser mãe, eu queria ter um filho pet. E aí eu queria uma raça amável, dócil, que ficasse comigo, que corresse comigo, fosse correr à noite comigo. E o Samoyeda é a melhor raça pra você ter em casa. É um companheiro? É um companheiro, ele vira um filho mesmo. Aí ela te convenceu, é isso? É isso? O cachorro convenceu. O cachorro convenceu. Na verdade, a gente ficou na lista de espera um ano. Um ano para poder adquirir o John. E conversando com a Tati, fomos ajustando. Aí ela falou, olha, em outubro de 2018 dá para você... Dá, beleza. Aí deu certo. Aí a gente ficou... Como é a vida de vocês com o John em casa? O que é que vocês fazem? Como ele acompanha a vida de vocês? Ah, mudou completamente nossa vida. Hoje a nossa vida é muito mais feliz. A gente chega em casa, ele tá lá. O Renato leva ele pra trabalhar na parte da manhã. Ele vai pra imobiliária de manhã, fica na parte da manhã. Uhum. Vem, almoça, dorme à tarde. Depois a gente já sabe que vai sair do serviço e tem que levar ele pra correr, pra caminhar. Então, assim, e ele é companheiro pra meu isso? Meu pai do céu. Ele é muito companheiro. Ele gosta mais de quem? Hã? Gosta mais de mim. Não faz essa pergunta. Mais de mim. Eu chego em casa, chegamos de viagem... Só pra criar já um conflito aqui. Você fez um conflito agora. É porque ele escolhe um, né? Pra ser o líder, né? Daí, né? Porque eu tenho mais convivência com ele. Então, eu convivo mais com ele. Vou levar ele pra trabalhar, né? De manhã, tudo. Ela, como trabalha numa clínica, não pode o cachorro estar lá, né? Mas é um parceiro super inteligente. Mas eu que escolhi, eu que comprei. E ele gosta mais do Renato. Isso não é justo. Porque o cachorro A vida não é justa. Então, quem falou que a vida é justa? Mas o cachorro não sabe, né, do dinheiro. Não conhece o dinheiro. Por isso que ele é o melhor amigo. Por isso que é o melhor amigo homem, porque é amigo verdadeiro, né? Não tem essa. Porque não conhece o dinheiro, né? Mas é fantástico. Uma raça... Eu tive lá no meu tempo de solteiro, tudo, junto com meus pais, eu tinha pastor alemão. Sim. Eu amava pastor alemão até conhecer Samoyeda. Depois que eu conheci Samoyeda. É mesmo. Aprende rápido demais. Inteligentíssimo. Certo? Eu faço vários comandos com ele. É um cão primitivo, né? Ele convive, sempre conviveu, né? Com a família, né? Que ele fazia parte. Uma coisa assim, pra ressaltar. O cuidado que a Tati e o Rogério têm com todos as pessoas que pegam, que compram os Samoyedas daqui. Eles têm um cuidado muito especial, em todos os sentidos. Desde a hora que você escolhe ter uma raça Samoyeda, eles explicam, te orientam. Tudo que você precisa saber, a comida, que tipo de pente, escova que ele vai poder usar, se vai escovar dente, se não escova, se come milho, se não come, que tipo de ração. Então, assim, isso é muito importante. E vem com todos os exames. Ele vem com uma pastinha, que eu não trouxe, mas ele vem com uma pastinha
com tudo. Todas as vacinações, todos os exames, ultrassonografia que ele fez. Não, eles são sérios. A gente falou sobre... Passaporte. É. Tem tudo. É. Vem com tudo. E vocês? Não, vocês já é o seguinte, vocês já estão na segunda geração já. É, nós adquirimos a Kiara também em 2018. É, eu não conhecia a raça, e a gente estava passeando na cidade e eu vi essa raça. É. Aí eu fui conversar com os... Aqui em Maringá, Isso, a gente estava passeando na cidade e a gente viu a raça. Eu fui conversar com os tutores, né? Aí eles explicaram que era samoyeda, que eles já tinham algum tempo, que era uma raça dócil. E eu me encantei, né? Na hora, assim, eu nunca tinha visto. Você já tinha já outro cachorro? Você tem outro animal ali? A gente tem uma... Uma lhasa, pequenininha. Ah, tem uma lhasa, tá. É. E, mas aí e ela mais antiga, aliás. É, e quando chegou o samoyeda, deu algum conflito? Não, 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 se assim... deram muito bem, porque não estranho outros cachorros. Entendi. Né? Então, se dá muito bem ali o convívio. Tá, convive de boa. É, sem com criança. Tudo. Tá, e aí vocês fizeram o quê? Já repetiram a dose? Repetimos a dose agora no final do ano. Depois de 4 anos. Agora, recentemente, é, não? É. Agora a gente tá com um filhote, tem 3 meses. Aí, na época a gente pesquisou muito sobre a raça, daí também pesquisou sobre outros canis, daí a gente viu que aqui o trato era bem diferenciado. É, não, os caras são cuidadosos. É muito, vamos dizer, de referência. É uma referência, né? E quando você fala em ser moeda, né? Gente também, né? A gente ficou bem surpreso. Vocês são de onde? Daqui. Maringá mesmo. Ah, são daqui? É. Tá. É... Você, como é que vocês tratam o dia a dia? O que que vocês fazem no dia a dia que... como chama? Kiara. Acompanha você. Por exemplo, vocês são daquele casal que vai, tem um sofazão, fica, assiste uma televisão, ela fica junto, Ela dorme até no quarto com a gente. Ah, ela dorme no quarto com assim, onde que viaja, onde que a gente está, ela está junto. Uhum. E no dia a dia ela vai para uma creche de cachorro, para brincar no dia a dia, depois da tarde todo dia volta para casa e para gastar um pouco de energia, né? Mas É uma companheira, eu falo que é um cão de companhia, porque eu tenho 2 filhas também, eu tenho uma de 10 anos e tenho uma de 1 ano e 2. Uhum. E aí a gente já até pensou em adquirir mais um exemplar por conta da minha menorzinha, da de 1 ano e 2. Eu queria que crescesse junto igual essa que cresceu com a minha filha. Por isso que vocês trouxeram... Também, daí eu falei, vamos ter mais um para outra, achar que é dela também, chamar que é dela. Porque essa daqui é da maior e a outra é da menor. Bom, vocês repetiram a dose, não preciso nem perguntar se vocês fariam isso novamente, né? Porque já fizeram, né? Eu queria agradecer a disposição de vocês. Vocês vieram de Paranavaí para cá só para fazer essa entrevista? Porra, muito obrigado. Muito obrigado. Obrigado vocês terem vindo, tá, para essa entrevista. Eu queria chamar o Rogério e só a Tatiana, só para a gente encerrar esse bloco aqui. Nessa história que você vê que a gente teve começo, meio e fim. Demorou quase 6 meses também pra gente conseguir gravar tudo que a gente precisava, porque, é como eu falei, aqui não é uma fábrica, né, de cachorro, então a gente queria os cachorros em diferentes épocas, teve que vir em diferentes épocas pra gente poder conseguir fazer essa matéria. Parabéns a vocês, vocês são uma referência dentro da raça. Obrigada. E obrigada, mais que tudo é uma referência pros criadores. Eu acho muito importante a gente tomar isso como base, porque se você quiser adotar, adota e faça o que você quiser. Eu sou um libertário, seja feliz, contanto que você não atrapalhe a vida dos outros, você pode fazer o que você quiser da sua vida. A vida é sua. E tome as decisões por conta própria e não naquilo que, né, que você ouve, né, as fantasias que a gente ouve. Lembrando, sim, que a maioria dos artistas que falam para você adote, todos eles compraram seus cachorros, tá? Lembre-se disso, tá? E cobre deles esse posicionamento, tá? Ok? Faça a sua escolha baseada em canis que tenham esse tipo de amor, paixão pelo que fazem, né? A maioria desses caras aqui fazem outras coisas da vida e normalmente gastam seu dinheiro na sua paixão, que é a criação. Parabéns. Obrigado, Richard. E eu acho que eu aproveito e agradeço, além dos amigos que estão aqui, nossos clientes, mas se tornaram amigos também, eu aproveito para agradecer todos os clientes que nós já atendemos até hoje, nesses anos todos de criação, porque se o canil também hoje conseguiu melhorar em aprimoramento, em estrutura, em vários quesitos, foi graças a cada cliente que eu atendi, meu esposo, que Deus colocou no nosso caminho. Então eu sou muito grata a cada cliente que eu atendi até hoje. Legal. Parabéns. Eu queria agradecer a equipe, o cinegrafista. Rafael, Juninho. Juninho, você, Richard. O Adriano, todo mundo que nos atendeu de uma forma assim, muito profissional, muito, muito brilhante. Não é para amadores, tá? Como diz o Richard. Isso daqui é para quem gosta, acima de tudo. É.
E é isso. Continuamos aqui na defesa dos bons criadores separando o joio do trigo. Nós também não gostamos dos criadores. Nem falo fundo de quintal, porque eu conheci muito fundo de quintal, muito legal, bem, e bons criadores de fundo de quintal. Mas é aquele cara que não se preocupa com aprimoramento genético, raças e tá só buscando dinheiro. Esse cara a gente quer a lei em cima dele para que ele não trabalhe. Mas a gente quer apoiar esse tipo de trabalho muito bem feito que tem sido feito aqui. Valeu, deixa o like. Na descrição do vídeo você tem todas as informações a respeito aqui do New Everest. Parabéns mais uma vez. Obrigado. Bora lá. Você se suplementa? E por que o seu cachorro também não é suplementado? Os alimentos, por melhor que sejam, as rações que você oferece hoje em dia, elas não entregam tudo. Aminoácidos, certas proteínas, certos minerais faltam. E aí a suplementação entra. Cachorro forte premium, cachorro forte peliderme, cachorro forte vovô e vovó e cachorro forte pequenas raças. Suplemente. Quer saber a diferença? Entra no site dos caras, tem um link na descrição do vídeo. Vai ver o antes e depois da suplementação. Vai lá.